gente, então foi isso. Espero que vocês tenham gostado da minha outra make de Halloween que eu perguntei pra vocês se vocês queriam. E eu trouxe. E essa daqui é uma caveira gangsta, assim. Espero que vocês tenham gostado mesmo. Essa lace aqui que eu tô usando, que eu tô, tipo, apaixonada. Eu ganhei da Wigs Brasil. Vou deixar aqui o nome pra vocês. Na descrição eu vou deixar todos os links dele certinho. E, gente, a qualidade disso, eu tô chocada. É a primeira vez que eu uso uma lace. E eu, tipo, fiquei... Ah! E o meu sonho sempre foi ter cabelo curto e eu não tenho coragem de cortar o cabelo, vocês sabem, né? Então uma solução pra isso foi a Wigs Brasil. E aí eu escolhi essa lace aqui que tem cabelo curtinho e eu estou me amando, gente. Eu estou me amando. Vocês vão ver usando muito ela, sem ser só em vídeo de temático, vídeo de Halloween. Porque eu vou usar ela, assim. Eu estou me amando de cabelo curto. Eu não tenho coragem de cortar o meu, mas eu achei que fica uma vibe meio... Ah, não sei explicar, mas eu gostei. Mas então é isso, espero que vocês tenham gostado da minha make. Se gostaram, deixa um like pra mim. Se inscreve no canal se você brotou aqui nesse vídeo pra acompanhar todos os vídeos que estão me fazendo. Os outros vídeos de Halloween que eu fiz, eu vou deixar aqui nos cards pra vocês. Ou aqui, tá? Então vocês conferem os vídeos lá. E é isso, espero que vocês tenham gostado. E a gente se vê no próximo vídeo.